Olá, que Deus nos abençoe. Iniciamos agora o programa Espiritismo em Ação. Você com certeza já se questionou: por que sofremos tanto aqui na Terra? Existirá consolações para as dores da humanidade? O tema de hoje é As Penas Futuras à Luz da Doutrina Espírita e irá nos elucidar sobre como o Espiritismo lança luz nos caminhos humanos, mostrando que nenhum sofrimento é ao acaso e eterno. Para conversar conosco, convidamos Juquinha, nosso amigo da Irradiação Espírita Cristã. Seja bem-vindo, Juquinha. Muito obrigado. Juquinha, por que sofremos tanto? É, como dizem muitos, castigo divino? Nós precisamos, urgentemente, deixarmos de lado algumas ideias cristalizadas, como esta de que Deus castiga. Deus absolutamente não castiga ninguém. Deus, na sua magnanimidade, criou leis, leis sábias, divinas e eternas que nos regem os destinos. E essas leis, nós precisamos compreendê-las e viver em conformidade com elas. Toda agressão nossa à lei divina, seja ela física ou moral, nós teremos a reação da própria lei. Da mesma forma como Newton determinou a lei de ação e reação, que a toda ação corresponde uma reação em sentido contrário e de igual intensidade, se nós andarmos sobre uma superfície e colocarmos um pé em falso, nós vamos cair. Porque a lei da gravidade é uma lei física. Agora, as leis morais também respondem às nossas ações. Então, Deus não castiga ninguém. Essa ideia de um Deus castigador, odiento, vingador, foi imprimido por Moisés. Mas a sua época, que até de alguma forma justificou essa utilização. Ele ia libertar os escravos do Egito, que há mais de 400 anos viviam naquele cativeiro, e iria conduzi-los à Terra Prometida, atravessando o deserto. Então, se ele fosse falar de um Deus bom, misericordioso, justo, ele não teria mão sobre aquela turba violenta e ignorante. Então, a par das recepções das orientações divinas, como do Decálogo, Moisés imprimiu também leis civis, que tinham o condão de dar medo àquela população desse Deus. Então, quando eu digo hoje eu sou temente a Deus, nós estamos entrando em equívoco. Eu não tenho que temer a Deus, eu tenho que amar a Deus. Esse foi o Deus que Jesus nos trouxe. Essa ideia de Deus misericórdia, Deus amor, Deus bondade, Deus justiça. Então, realmente, aquilo pelo qual nós passarmos, as nossas provas são resultantes de infrações nossas às leis divinas. E nós temos de nos recompor com a lei, nos reharmonizarmos. Daí as dores. O que são as penas futuras bastante analisadas na doutrina espírita? Bem, nós, diferentemente dos reinos inferiores da natureza, nós fomos dotados de condições tais, qual seja a do raciocínio lógico, que nos permite a inteligência, o conhecimento, o discernimento, e também nos foi dada a faculdade do livre-arbítrio, que é a liberdade de ação. Deus nos permite essa faculdade e respeita essa faculdade em nós. Então, nós somos os construtores do nosso destino. O que eu fizer hoje, através da minha liberdade, eu vou colher amanhã. Lei de causa e efeito. Então, se eu planto hoje abacaxi, eu não vou colher uvas amanhã. Então, as penas futuras são aquelas decorrentes das nossas invigilâncias, das nossas contrariedades à lei divina. Jesus já dizia que nós pagaríamos ceitil por ceitil todos os nossos pecados, entendendo-se pecados como desvios, desequilíbrios, quanto à harmonia cósmica universal. Qual a necessidade, Juquinha, nesse contexto da reencarnação para o espírito que ainda erra, que acarreta sofrimentos para si mesmo?
Muito bem, a reencarnação é uma prova irrefutável da justiça de Deus. Qual é o pai entre nós que o filho, por exemplo, não passou no, na escola? Ele chama o filho e fala, você agora vai puxar a carroça, como se dizia antigamente. Não, esse pai vai matricular novamente o filho na escola e quer o seu crescimento. Será que o pai terreno seria mais justo, mais bondoso do que o pai celestial? Não. Deus quer que nós atinjamos, e aliás é uma destinação histórica, todos nós um dia chegaremos à angelitude. No Evangelho de João, Jesus diz, meu pai não quer que nenhuma de suas ovelhas se perca. E na regra divina não há exceção. É nenhuma mesmo. Vamos refletir. Todos nós somos criados por Deus. Deus não nos fez do nada. Nos fez da sua luminosa essência divina, que é amor. Então todos nós, em essência, somos amor. Somos bons em essência. Eu posso estar momentaneamente mal. Mas um dia a minha essência divina vai eclodir e eu vou fazer num transbordamento natural, espontâneo, vou pensar no bem, falar no bem e fazer o bem. Automaticamente, como automaticamente, um hábito natural. É uma coisa natural, espontânea. Então, a reencarnação é exatamente comparável com a escola. A criança não passou naquele nível escolar, ela repete, depois vai para um nível superior, até atingir o cume da faculdade. Então, nós estamos nessa escalada evolutiva e as reencarnações são exatamente estas oportunidades de aprimoramento espiritual. Que inclusive não podem ser encaradas como castigos, né? De forma repetir nenhuma. A prova, fazer novamente. Pelo contrário, as nossas provas são oportunidades de redenção dos nossos espíritos. Então nós temos que entender sob esse prisma. Agora, muitas pessoas confundem sofrimento com dor. Digamos que a dor é obrigatória. São provas pelas quais nós temos que passar. Agora, o sofrimento é voluntário, só sofre quem quer. A doutrina espírita nos faz ver que as dores pelas quais nós passamos, nós a engendramos nesta ou em existências passadas. E vamos ter que um dia nos reharmonizarmos. Então é a oportunidade de aprendizado, de burilamento espiritual. Nós eliminamos terminantemente qualquer ideia de uma pena eterna. Não existe. Porque as nossas culpas são temporárias. Isso conforta o nosso coração. Muito. Ninguém de nós um dia vai estar degredado definitivamente no umbral, no inferno, o que quer que seja. Não. Nós estagiamos em zonas inferiores, passamos as tribulações que temos que passar, mas um dia alçaremos a luz. Estamos aqui com o nosso amigo Juquinha hoje e vamos para um breve intervalo. Voltamos já com o programa Espiritismo em Ação. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive justificando e esclarecendo que o momento das dores e do sofrimento não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação e conversamos hoje sobre o tema As Penas Futuras à Luz da Doutrina Espírita. Nós já nascemos com os sofrimentos determinados
pelos quais deveremos passar na vida atual, Juquinha? Larissa, eu diria que sofrimentos não. Que no bloco anterior nós dissemos que a dor é obrigatória, mas o sofrimento é voluntário. Nós participamos do nosso projeto reencarnatório. Sabemos das provas pelas quais iremos passar. Encarnados com a bênção do esquecimento, muitas vezes nós fraquejamos diante daquelas provas que nós tínhamos consciência de que enfrentaríamos. Mas temos que ter em conta duas condições. Primeiro, nós passamos por aquilo que temos que passar, precisamos de passar para o nosso próprio crescimento. É oportunidade de redenção espiritual, como já disse. E segundo, nós damos conta de superar. Deus não nos daria jamais uma prova além da nossa capacidade de superação. Então, tenhamos em mente isto. Precisamos dos obstáculos, das dificuldades. Eles nos fortalecem. E temos força suficiente para superarmos. Agora, muitas vezes, ao fraquejarmos, nós temos um mecanismo sublime da oração. A oração, você invoca a Deus, a Jesus, aos seus mentores, jamais nenhum deles irá resolver o seu problema. Mas você terá robustecido a sua fé, se fortalecido interiormente para você mesmo vencer os obstáculos. Ninguém realiza o trabalho de ninguém. Nós temos como meta alcançar determinadas metas, passar por determinadas dificuldades. E essas metas, a partir de que você vai vencendo um obstáculo, você vai se fortalecendo para superar outros. Então, esta é a nossa escalada evolutiva. É como se você estivesse no sopé de uma montanha e tivesse a visão diminuta daquilo que estava à sua volta. Aí você inicia essa escalada dessa montanha difícil, mas à medida que você vai subindo, a sua visão vai se ampliando. E quando você chega no topo da montanha, aí você vai divisar todo o horizonte. Então a recompensa da subida, a montanha escabrosa, é exatamente a ampliação da visão, onde você vai perceber na frente, atrás, os lados, todo o horizonte. Esse é o nosso processo de evolução. E nós temos que ter paciência conosco mesmos, porque a natureza não dá saltos, né, Juquinha? Absolutamente. Tudo na vida é feito de forma gradativa. Observemos a natureza. A natureza é nossa melhor mestra. A natureza não dá saltos. Então, tenhamos a paciência, como você disse, de galgar pequenos avanços, pequenos passos. Não precisamos dar saltos muito grandes. Estes saltos muito grandes, muitas vezes, são inconstantes. Não têm consistência. Ao passo em que aquele cadinho do dia a dia vai exatamente nos fortalecendo, nos dando condições de perseverar na marcha. Juquinha, você falou no primeiro bloco para nós um pouquinho sobre o livre-arbítrio. Como é que esse livre-arbítrio se relaciona com o determinismo divino, de que todos nós chegaremos à angelitude? Como é que as duas forças se relacionam? Eu também disse que nós, através desse livre-arbítrio, somos donos do nosso destino. Quando para nós é projetado o nosso projeto reencarnatório, são traçadas linhas gerais, genéricas, que nós podemos, quando encarnados, através do nosso livre-arbítrio, atender ou não. Então, o determinismo da minha vida sou eu que construo. O determinismo é o resultante do exercício do livre-arbítrio, da minha liberdade de ação. Eu estabeleço realmente o meu destino. Então, poderia se pensar, bom, já vem tudo traçado lá do plano espiritual, tudo organizado. Vem mais ou menos organizado, porque nós temos essa condição de liberdade total na condução dos nossos destinos, Nesse sentido, aquele espírito que está no mal,
Ele é condenado a viver eternamente assim? Suponhamos que ele faça escolhas ruins o tempo todo. Ele vai continuar assim para sempre? Não. Eu já disse também que a essência desse ser é boa. Um dia ele vai acordar para a luz. Cada um de nós tem o seu momento. Pode ser muitas vezes através da dor. Nós podemos nos elevar através do amor ou pela dor. Infelizmente, muitos de nós preferimos a dor. Então a dor é algo que nós achamos que não é bom, mas que é realmente um condutor dos nossos destinos. É um freio às nossas intempestividades. Se não fosse a dor, suponhamos, eu estaria ao lado de uma fogueira, conversando e distraidamente colocasse ali meu braço. Se não tivesse dor, quando eu vi esse braço, estaria todo queimado. Então a dor evita que esse braço queime. Num exemplo rasteiro, né? Simples. Mas então a dor tem esse efeito moral de nos acordar para uma outra realidade, que é a realidade espiritual. Nós que vivemos naufragados nos prazeres da vida, muitas vezes somos compungidos à dor para acordarmos para essa outra realidade. Como é então, Juquinha, que nós vamos desenvolver as virtudes em nós, tendo ainda tantos vícios, né, que são hábitos e às vezes nós nem encaramos como viciação, como erro? Deus não tem pressa. Ele tem para com ele a eternidade. E quer que cada um tenha o mérito do seu próprio crescimento. Estamos eivados de vícios, não resta a menor dúvida. Basta dizer que estamos num mundo de expiações e provas. Nível de vibração ainda correspondente a espíritos que têm muito ainda a galgar. Mas estamos aqui já despertando para a necessidade de nos melhorarmos. Jesus foi o timoneiro desse roteiro de luz nos deixado, que é o Evangelho. Que seguindo-o, nós iremos ao Pai, como ele disse. Eu sou a verdade e a vida, ninguém irá ao Pai senão por mim. Deixou-nos esse roteiro de luz, para que, perseguindo esses ensinos, nós possamos realmente ir amainando esses nossos defeitos e nos melhorando. Mas cada um, como disse, no seu momento, na sua condição. Não podemos exigir de ninguém que ele seja mais do que aquilo que ele está dando. Cada um, diz o ditado popular, dá o que tem. Nós iremos agora para um breve intervalo e já voltamos com o programa Espiritismo em Ação. Continue conosco. O Espiritismo vem trazer uma nova luz, mostrando que todos nós temos responsabilidade pelos nossos atos. Inclusive, justificando e esclarecendo que o momento das dores e do sofrimento não estão vinculados obrigatoriamente à vida de hoje. Estamos de volta com o programa Espiritismo em Ação e o nosso bate-papo de hoje é sobre o tema As Penas Futuras à Luz da Doutrina Espírita. Juquinha, o sofrimento pode prolongar-se na vida espiritual após o desencarne? Pode, perfeitamente. Quando desencarnamos, não há nenhuma transmutação. Nós continuamos a ser exatamente o que somos. Com as mesmas tendências positivas, negativas, levando conosco o acervo de nossas realizações, seja no bem e no mal.
continuamos a ser exatamente o que éramos quando daqui partimos. Então, por isso é que é bom preparar a mala, arrumar bem essa mala, essa bagagem, porque chegando lá nós vamos ter uma decepção muito grande nas oportunidades que tivemos, do que deixamos de fazer, porque lá o Espírito tem uma visão global do que ele foi anteriormente, do que ele é, do tempo que ele perdeu. O tempo que perdeu. Ele vai ter a ideia, uma concepção ampliada da bênção da reencarnação. Há quantos espíritos desejosos de aqui estar, passando pelas experiências que nós estamos, 3/4 desses espíritos estão na erraticidade, com esse desejo. E nós estamos tendo essa oportunidade. Então é bom que quando aqui estagiemos, possamos aproveitar ao máximo esse tempo para chegarmos de lá um pouquinho melhores, porque levaremos o somatório de todas as experiências e seremos como aqui somos. Nós iremos agora assistir uma matéria que fala sobre o tema de hoje. Acompanhe conosco. A dor, sob suas múltiplas formas, é o remédio supremo para as imperfeições, para as enfermidades da alma. Sem ela, não é possível a cura. Assim como as moléstias orgânicas são muitas vezes resultantes dos nossos excessos, assim também as provas morais que nos atingem são consequências das nossas faltas passadas. Saibamos aceitar os seus efeitos como se fossem remédios amargos, operações dolorosas que devem restituir a saúde, a agilidade do nosso corpo. Embora sejamos acabrunhados pelos desgostos, pelas humilhações e pela ruína, devemos sempre suportá-los com paciência. O lavrador rasga o seio da terra para daí fazer brotar a messe dourada. Assim a nossa alma, depois de desbastada, também se tornará exuberante em frutos morais. Juquinha, Allan Kardec, em sua obra O Céu e o Inferno, fala sobre o Código Penal da Vida Futura. Do que trata esse código? Eu hoje posso plenamente, de acordo com o meu nível de entendimento, já ter uma noção de como será a minha próxima vida. Porque eu estou plantando, vou colher. Então, o Código Penal é exatamente esse disciplinamento que nós temos da nossa condução. Esse Código Penal, ele deve ser observado por nós como sendo aquela linha reta a ser cumprida. Eu tenho algo a executar, que eu faça isso da melhor maneira possível. Nós temos a oportunidade de dar qualidade àquilo que nós fazemos. Bert Hodden diz que todas as coisas, mesmo as mais pequeninas, são grandes quando feitas com grandeza da alma. Quando nós colocamos amor naquilo que nós fazemos, pode ser a tarefa mais simples, mas o nível de qualidade é o amor que eu coloco naquilo que eu realizo. Então, se nós colocamos amor naquilo que fazemos, o nosso trabalho em qualquer lugar será sempre um rio de bênçãos. Esse Código Penal nos leva a andar, digamos, nos trilhos. Nós estamos construindo esses trilhos futuros. E se nós o fizermos de forma tortuosa, evidentemente que nós não teremos esse trem se desvencilhando naturalmente. Então cuidemos para que nós não tenhamos nada a temer quando passarmos para o outro plano da vida. Para que possamos prosseguir na nossa jornada de forma tranquila, equilibrada, serena. E a doutrina espírita nos possibilita muito esse caminhar sereno. Eu tenho a consciência do meu nível evolucional e tenho consciência do que eu ainda preciso melhorar. Então, isto é que nos dá essa grande responsabilidade, porque nós não somos tão somente estes homens, estas mulheres que aqui habitam por um período X de tempo, não. Somos cidadãos do universo, somos espíritos imortais
Então temos de ter essa visão cósmica da vida. Não somos um acaso. Não somos obra do acaso. Não existe o acaso na construção divina. Tudo tem uma razão superior de ser. Um prego que espetemos no pé tem um sentido. Qualquer coisa que nos aconteça não é acaso. Então, nós estamos diante de uma construção perfeita, criada por Deus. Um universo perfeito. E que nós, em função do nosso livre-arbítrio, somos os únicos que nos desvencilhamos da rota, que atritamos com as leis divinas. Mas o nosso escopo é um dia nos conformarmos com esta harmonia cósmica universal. O dia que nós estivermos vibrando no padrão dessa melodia cósmica no universo. Aí nós estaremos cumprindo como nos pede o Espírito de Verdade na introdução do Evangelho, segundo o Espiritismo, que integremos esse grande concerto, que estejamos afinados no diapasão da melodia cósmica universal. Nesse sentido, Juquinha, de maneira prática, do nosso dia a dia, qual é a condição para que alcancemos a felicidade plena rapidamente para nós? A felicidade não é deste mundo. A felicidade relativa nós podemos alcançá-la na medida em que nos conformamos com aquilo que somos, com aquilo que temos. E sempre nos preocupamos em nos melhorarmos, mas não melhorando o nosso exterior, melhorando-nos interiormente, tornando-nos pessoas melhores. Aquisição dos valores eternos. Dos valores eternos, que se incorpora ao nosso patrimônio, patrimônio esse espiritual, que os ladrões não roubam, as traças e as ferrugens não corroem. Caro telespectador, se você quiser saber mais sobre as atividades da Casa Espírita, acesse o site ocentroespirita.com. Chegamos ao final do programa de hoje, agradecendo a presença do nosso entrevistado, Juquinha, conosco, e também a você, telespectador, por ter nos acompanhado. Que a paz de Jesus permaneça em nossos corações.